A XP Investimentos acabou de lançar um CDB com uma rentabilidade de 230% do CDI, que equivale a mais de 30% de rentabilidade no ano. E é sobre esse CDB que eu vou te falar aqui nesse vídeo. Fala, seus ricos! Bom, e se você está me vendo aqui pela primeira vez, meu nome é Marco Antônio e você está no canal que te deixa cada dia mais rico. E antes de eu dar sequência no conteúdo do vídeo, já deixa o seu gostei nesse vídeo, se inscreve no canal e ative as notificações. E a corretora XP, junto com a corretora Rico, tinha um CDB de 200% do CDI, que era um CDB promocional. E agora a XP Investimentos está disponibilizando esse CDB com uma rentabilidade de 230% do CDI, que fazendo as contas, considerando a taxa de CDI atual em 13,15, na calculadora você vê que dá uma rentabilidade no ano de mais de 30%, para ser mais exato, de 30,24%. Ele é emitido pelo banco XP, que faz parte do grupo XP, porém esse CDB, por ser promocional, ele tem um prazo limite e um limite de dinheiro que você pode colocar nele. No caso, o vencimento desse CDB é em 90 dias, então você só consegue ter essa rentabilidade durante o período de 90 dias. Falando do banco XP, ele operou entre lucros e prejuízos nos últimos anos, só que por ele fazer parte do grupo XP, isso dá muita segurança para deixar o dinheiro nesse CDB. Por ser uma campanha promocional, ele só está disponível até o dia 9 de agosto e também somente para novos clientes, né? Então, se você não tem conta na XP Investimentos, você pode abrir conta e esse CDB vai estar disponível na guia de investimentos. Agora, se você já tiver conta na XP, já tiver aberto conta e até mesmo pego outra rentabilidade, você não consegue investir nesse CDB, porque é uma campanha promocional para adquirir novos clientes. E mesmo tendo vencimento em 90 dias, você consegue resgatar o seu dinheiro em qualquer momento, porque ele tem liquidez diária. Como eu falei, ele tem um investimento mínimo e um investimento máximo. O investimento mínimo que você pode fazer nesse CDB de 230% do CDI é de R$ 100 e o investimento máximo é no valor de R$ 4.000. E por ser um CDB, ele também tem a segurança do FGC. Então, além do banco fazer a segurança dele, tem o FGC por trás também. E só é permitido uma aplicação por cliente. Mas quanto que você teria de rentabilidade, né? Porque, por mais que seja uma rentabilidade muito interessante, será que realmente seria tão interessante assim? Então, a primeira coisa que você precisa entender é que nos CDBs a gente tem a incidência do imposto de renda seguindo uma tabela regressiva. E quanto menor for o tempo que você deixar o dinheiro investido, maior é a alíquota de imposto de renda que incide sobre os seus rendimentos. No prazo de até 6 meses, você tem a maior alíquota de imposto de renda, que é de 22,5%. E por esse CDB ter vencimento em 90 dias, ele vai ter essa alíquota de imposto de renda. No caso, você investindo R$ 1.000, você resgataria R$ 1.052,93. Investindo R$ 2.000, você resgataria R$ 2.105,85. Investindo R$ 3.000, você resgataria mais ou menos R$ 3.158. E investindo R$ 4.000, você resgataria R$ 4.200. R$ 11,71. E para você ter uma base de comparação, em um investimento comum de 100% do CDI, considerando que você faça o resgate depois de 90 dias, os mesmos R$ 4.000, que nesse CDB renderia mais ou menos R$ 4.211, em um CDB de 100% do CDI, renderia mais ou menos R$ 4.097. Então você teria mais do que o dobro da rentabilidade. Então sim, é algo que vai te rentabilizar mais do que um CDB comum. E se você não tem conta na XP Investimentos e também não tem um capital muito grande, talvez até faça sentido você pegar esse investimento promocional. E se você conhece algum outro CDB promocional com uma alta rentabilidade, deixa aqui embaixo nos comentários. Com isso eu vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o seu gostei, se inscreve no canal e ative as notificações. Sem mais, meu nome é Marco Antônio e você está no canal que te deixa cada dia mais rico e até o próximo vídeo.